E Jesus nos abençoe, meus irmãos. E seguramente nós somos abençoados. O prosébio é bem abençoado. Vocês que mensalmente contribuem com a feirinha dos 40 verdinhos, isso há quase 40 anos. De forma que, mais uma vez, a gente está aqui solicitando e não vou nem dar a relação do que está precisando. Ultimamente, com a pandemia, a preferência tem sido pela doação em espécie, o que facilita, até certo modo, a gente comprar a quantidade certa de cada produto. De forma que, mais uma vez, só nos resta pedir a Deus que, como sempre, nos abençoe, nos ilumine e nos dê muita saúde e paz. Que Deus abençoe a todos. Sejam todos bem-vindos a mais um Evangelho no Lar. A leitura da preparação do ambiente na tarde de hoje é do livro Minutos de Sabedoria, de Torres Pastorino, página 181. Não perca seu equilíbrio interno. Por maior que seja a tempestade que o envolve, não perca seu equilíbrio. Todas as tempestades passam, e se soubermos recebê-las com serenidade, nenhum mal nos causarão. Jesus dormia no fundo da barca. Quando seus discípulos o chamaram nervosos, ele acalmou tudo. Façamos o mesmo. Recorra o Mestre Jesus para que as tempestades se acalmem ao seu lado. Então, meus irmãos, vamos fechar os nossos olhos, elevarmos os nossos pensamentos a Deus, agradecendo a oportunidade de estarmos aqui reunidos mais uma vez. Obrigado, Senhor Jesus, por mais uma tarde do Evangelho do Lar, para que nós possamos aprender e colocarmos em prática as boas novas aqui aprendidas. As boas novas que forem lidas na tarde de hoje. Amado Mestre Jesus, fica conosco, habita os nossos lares, os nossos corações, hoje, amanhã e para todo sempre. Que assim seja. Então, meus irmãos, o Evangelho da tarde de hoje é o capítulo 17. Sejam perfeitos. Caracteres da perfeição. Amem os seus inimigos, façam bem aos que os odeiam e orem pelos que perseguem e caluniam. Porque se você ama apenas aqueles que os amam, que recompensa vocês terão? Os publicanos também não fazem assim? Se vocês somente saudarem os seus irmãos, que estão fazendo com isso mais do que os outros? Os pagãos não fazem a mesma coisa? Sejam, pois, perfeitos, como é perfeito o Senhor. O Senhor Deus, Mateus capítulo 5, versículos de 46 a 48. Essa passagem, se fôssemos levar ao pé da letra, poderia fazer parecer que é possível para nós atingirmos a perfeição absoluta. Mas a criatura não pode ser tão perfeita quanto o Criador, porque senão seríamos igual a Ele, o que é impossível. Podemos sim alcançar uma perfeição relativa, absoluta não. Que é o que o texto de Mateus quer expressar. E essa perfeição relativa pode ser alcançada por nós se fizermos o que Jesus nos ensinou. Amar os inimigos,
fazer o bem aos que não gostam de nós, rezarmos por aqueles que nos perseguem, ou seja, se praticarmos a caridade sempre. O amor ao próximo é o que nos leva o mais perto possível à perfeição do Pai Celestial, amar até mesmo os nossos inimigos. O homem de bem. O homem de bem é aquele que cumpre a lei da justiça, do amor, da caridade e que sempre está perguntando a si próprio se fez aos outros aquilo que gostariam que fizessem com ele. Ele tem grande fé em Deus e no futuro e por isso dá mais importância aos bens espirituais que aos bens materiais. Aceita o sofrimento da vida sem reclamar, porque sabe que são provas ou expiações necessárias para a sua evolução. Tem grande alegria em fazer o bem e em consolar os sofredores do caminho. E está sempre pensando no próximo, antes de pensar em si mesmo. Ele não discrimina ninguém, nem pela raça, nem pela crença, ou por qualquer outra coisa, porque considera todos os homens irmãos. Seu guia é a caridade, e ele evita causar sofrimento a quem quer que seja. Não alimenta ódios ou desejos de vingança e sempre perdoa e esquece as ofensas. Tem compreensão e paciência com as fraquezas dos outros, mas procura o tempo todo combater os seus próprios defeitos. Não se orgulha por nada que possua, pois sabe que tudo lhe pode ser tirado. Usa de seus bens sem abuso e trata todos iguais, sempre respeitando o direito do próximo. E os bons espíritas? Se bem entendido e praticado, o espiritismo leva todos a serem boas pessoas, pessoas de bem. Apesar disso, há muitos espíritas que não aplicam esses ensinamentos em suas vidas. E por quê? A doutrina espírita é clara e transparente nas coisas que ensina. Não requer inteligência privilegiada para ser compreendida, mas é preciso que se tenha maturidade ao senso moral. E essa maturidade não depende da idade ou do grau de instrução, depende apenas do desenvolvimento espiritual de cada um. Alguns espíritas ainda preocupam-se apenas com os fenômenos, esquecendo do mais importante da doutrina, a moral. Ao contrário daqueles que se acham em melhor grau de adiantamento e que já conseguem enxergar além, podemos reconhecer o verdadeiro espírita por sua transformação moral e pelos esforços que faz para dominar suas más inclinações. E na parábola do semeador, naquele mesmo dia, tendo Jesus saído de casa, sentou-se à beira-mar em volta. Dele logo juntou-se uma grande multidão. Por isso ele entrou em um barco onde sentou-se, ficando o povo todo na margem do rio. Disse então muitas coisas através de parábolas, falando assim: um semeador saiu a semear, e ao semear, uma parte das sementes caiu pelo chão, e os pássaros do céu viram e comeram. Outra parte caiu em locais pedregosos, onde não havia muita terra. As sementes logo brotaram, porém não eram profundas e logo morreram. Mas ao se levantar, o sol as queimou. Como não tinham raízes, acabaram secando. Outra parte caiu entre espinhos, que ao crescerem, as acabaram abafando. Outras, finalmente, caiu sobre uma terra boa e produziu frutos, dando algumas sementes, 100 por um, outras 60 e outras 30. Ouça quem tiverem ouvidos. Essa parábola do semeador está no livro de Mateus, no capítulo 13, versículo de 1 a 9. Escute, pois, a parábola do semeador. Quem quer que escuta a palavra do reino e não dá atenção, vem os espíritos malignos e tira o que lhe fora semeado do coração. Esse é o que recebeu a semente ao longo do caminho. Aquele que recebeu a semente no meio das pedras é o que escuta a palavra e recebe com alegria no início. Mas, não tendo nele raízes, dura apenas algum tempo, acontecendo derrotas e perseguições por causa da palavra. Tira ele daí motivo de erro e de queda. Aquele que recebe a semente entre espinheiros e as ouve a palavra, mas em logo as preocupações desse século, as ilusões das riquezas abafam aquela palavra,
e as tornaram infrutíferas. Porém, aqueles que recebem a semente em boa terra é o que escuta a palavra, presta atenção nela e quem ela pode produzir frutos, dando 100 ou 60 ou 30 por um. Mateus capítulo 13, versículos de 18 a 23. A parábola do semeador mostra as diversas maneiras que as pessoas têm de utilizar os ensinamentos do Evangelho. Para muitos desses ensinamentos, não adianta assim como as sementes que caem sobre as pedras e não dão frutos. E isso acontece também entre os espíritas, alguns que só se preocupam com os fenômenos físicos, olhando-os com curiosidade, mas sem aprender nada com eles. Há outros que se encantam com as comunicações dadas pelos espíritos, mas não muda para melhor depois disso. Outros ainda que consideram esses ensinamentos bons para as demais pessoas, mas que não os aplicam em suas próprias vidas. Porém, é claro que também existem muitos que aprendem bastante com esses ensinamentos, exatamente como as sementes que caíram em terra boa e que deram frutos. Então, meus irmãos, no capítulo de hoje, no capítulo 17 do Evangelho segundo o Espiritismo, para sermos perfeitos, sejam perfeitos, neste capítulo os Espíritos nos ensinam que o dever moral de cada um de nós é começar no ponto em que a felicidade ou a tranquilidade do nosso próximo esteja ameaçada, que somos todos iguais em relação à dor, sejamos pequenos ou grandes, ignorantes ou instruídos, que Deus quer que todos os seus filhos, sem distinção, deixem de praticar o mal e que para isso todos são ensinados pelas experiências da vida, que o homem que cumpre o seu dever ama a Deus mais do que as pessoas e ama as pessoas mais do que a si mesmo, que a verdadeira virtude não está propagada em si própria, que o homem virtuoso simplesmente faz o bem com desinteresse e esquecimento de si mesmo, sem esperar qualquer tipo de reconhecimento, elogio a recompensa. Que mais vale pouca virtude com modéstia do que muita virtude com orgulho. Que a autoridade ou poder de mando que é concedido por Deus a uma pessoa é uma missão, uma prova, e pode ser tirada por ele a qualquer momento. Que a pessoa que detém deste poder vai responder pela forma como irá usá-lo, sendo responsável pelas orientações e pelos exemplos que dê a seus subordinados, tanto para o bem quanto para o mal. Que se essas pessoas seguir os ensinamentos do Cristo, vai trazer seus subordinados com justiça, igualdade, sem nunca desprezá-los ou considerá-los inferiores, uma vez que sabe que as diferenças sociais não importam aos olhos de Deus, que nós todos somos iguais perante a Deus. Que quem hoje manda em uma outra vida pode estar em uma posição de obedecer. Então, o mundo dá voltas, né? E o que nós plantamos hoje, nós vamos colher, ou nessa vida, ou em uma nova vida. Que o subordinado também tem deveres a cumprir, mesmo quando seu chefe não cumpre os seus próprios, já que ninguém tem o direito de retribuir o mal com o mal. Que o subordinado, mesmo quando se encontra em uma posição de sofrimento, deve se comportar como seu chefe da forma que gostaria que se comportasse com ele, caso ele fosse o próprio chefe. Que nenhuma pessoa deve isolar-se do mundo, mas sim viver entre os outros, já que a perfeição está na prática da caridade absoluta, e isso só é possível quando vivemos em sociedade. Que o homem deve procurar ser feliz, mas sempre de consciência tranquila em relação a Deus e aos demais. Que é necessário cuidarmos do nosso corpo, da nossa saúde, já que o nosso corpo é instrumento da alma e que também através dele é que ela se aperfeiçoa. Que a perfeição não se encontra no sacrifício do corpo, mas sim na reforma do espírito. Então, irmãos, vamos buscar a perfeição pelos ensinamentos do Mestre Jesus. Vamos amar os nossos inimigos, respeitar as diferenças e orar por aqueles que nos perseguem. Então, o Evangelho de hoje foi esse. Que nosso Senhor Jesus Cristo possa continuar abençoando cada um de nós e que tudo que foi dito na tarde de hoje possa ser compreendido
com os olhos da alma e com os olhos do coração. Fique em paz e até uma próxima. Thank you.